É porque ainda tá organizando o evento da Chevrolet. Aí tem uns de Chevrolet esparramados, mas a turma tá alinhando ainda. Eu vou mostrar os carros lá. Eu tô no, aqui ó, Só Marcas Auto Shop, aqui em Contagem. E tem muito carro bacana aqui. Tem um Fiat Tipo em especial que eu quero mostrar pra vocês. Na hora que eu tava subindo a rampa com a caminhonete, eu vi uma plaquetinha no porta-mala do carro. Falei, velho, isso é da concessionária. Tinha concessionária na época lá da minha cidade. Eu vou mostrar pra vocês que bacana. Já vi uns 4 tipos aqui que eu já pus a mão em manutenção. E eu vou mostrar o evento aqui pra vocês aqui. Beleza? Então, turma, vamos começar aqui pela beiradinha aqui com os Chevrolets. Nós temos aqui uma Caravan, uma Astra Station Wagon. Olha que Caravan. Inteira. Inteira, inteira, inteira. Rodinha mais taluda atrás. Isso é uma Caravan, é, versão luxo, né? Esse modelo aí, posso estar errado, eu não consigo diferenciar tanto pela dianteira. Creio eu que essa frente seja 78. 78, 70... É, eu vou chutar 78. Temos aqui o Astra Station Wagon. Save the Wagons. Infelizmente, turma, caiu uma chuvinha aqui de última hora e tem uma turma que molhou, né, ó. Esse Opala aqui, meu Deus do céu. Esse diplomata, esse Opala diplomata aqui, absurdamente lindo, incrível. As rodas ralinho. Ah, eu já tive Opala, eu gosto de carro. Eu tenho um canal no YouTube, depois você procura lá. Tô filmando pro canal, chama Mecânica MacGyver. Você pode abrir seu carro pra poder mostrar? Aí eu vou... Vai ficar um vídeo mais completo, hein? Vai ficar bem legal. O exemplar, placa preta. Ó, radiador ali de ar-condicionado. E ar-condicionado gelando. Não é aquela história, ah, tem que pôr gás. O ar tá gelando. Carro muito alinhado, turma. Olha o detalhe desse cofre. Compressor do ar ali em cima. Bombinha de direção hidráulica, alternador. Olha que carro mais bem cuidado, montado. Forração no capô de fora a fora, tudo padrão como era na época. Ai, como eu tenho um Atari em ver para-brisa original. No, o do meu carro é original, mas não será mais porque tá trincado. Olha a interna dessa porta. Aqui eu não tô muito legal por conta da luminosidade do ambiente, mas eu tô tentando mostrar para vocês. Eu vou mostrar por dentro que vai estar. Isso, ó. Olha o interior desse carro. Os detalhes, o som de época e o rádio, né? O painel do carro funcionando, tudo. Os tapetes também originais de época, plaquetinha ali da General Motors. Interior do carro, gente, esse carro aqui, aos meus olhos, não tem defeito nenhum. Uma porta, uma geladeira para poder fechar. Ó, capô também para fechar, uma geladeirinha. Ó, mais ou menos um palmozinho. Pega de cá. Aí, fechou. Caso vocês queiram adquirir o carro, eu fiquei sabendo que esse carro tá à venda 85 mil. Eu vou pegar o telefone do proprietário, eu deixo na descrição se alguém quiser comprar. Ah, eu sou suspeito de falar, viu? Eu já tive um Opala, eu tive um Coupé 76. Eu sou apaixonado por esses carros também. Cadetinho aqui, entradinha ali do no capô, né, do GSI. Esse aqui é 1.8. Aqui, como vocês já conhecem, a dona Paola Bratio, a nossa Grand Blazer Silverado MWM Sprint 4.2 6 cilindros turbo. Essa aí é minha xodozinha. Esta aí é minha xodozinha. Ali dentro, ali, né, ó, tá o diálogo, né, ó, direitos humanos tá ali, ó. Essa é minha caminhonete.
Todo em couro. Funcionando tudo perfeitinho. Vou mostrar o capô dela pra vocês. Aqui do lado aqui, ó, tem uma C10. MWM Sprint 6 cilindros, hein? Turbo diesel. Turbininha aberta pra espirrar, ó. De vez em quando vai fazer ruaça, a gente tira a boquinha do filtro ali da turbina. Motorzinho que eu fiz. Bem americana, né, turma? Essa C10, detalhe surpreendente, muito bem montada. Esse é dos meus, ó, chapéuzão ali no tabelinho, ali no painel, ó, chapéuzão. As rodas imitam cassino, né? Interior dela impecável, câmbio na coluna, deixa eu desligar o flash. Isso, ó, câmbio ali na coluna, ali no volante. Muito bonito, muito bem montadinho também. Agora eu vou passar pra lá e vou lá nos tipos. O meu não tá aqui porque não tá pronto, né? Mas vamos pra lá. Ó, eu passei aqui, dei aquela passada e o capô dela não tava aberto. Eu vou aproveitar que o capô tá aberto e vou mostrar pra vocês que veneno que tá debaixo, que vocês não imaginam. Motor 4400, tá? Esse aqui tem preparação, não é original. É montado aqui com ITB, né? O corpo de injeção. 6 bobinas do Gol G6, tá? Detalhe ali embaixo, ali na roda fônica, né, ó. Bomba elétrica, tudo bem montado, ó. As buchas do motor em PU. Muito bem montadinho, projetinho bem bacana, bonito, limpo, clean, ó. Deve andar, hein? 4.1 é pouco, vamos pro 4.400. Quem montou falou isso. Ó, vou aproveitar que vai ligar ela e pra poder pegar pra vocês o barulho do trem, hein? Diz eles que eles montaram ela ontem à noite. E ela tá na FT450. Mesma injeção que eu tô usando no tipo, que eu vou usar no tipo, FT450. Deixa eu ligar ela ali, vamos. Ele tá conferindo alguma coisa na injeção dela. Nossa, só o barulho. Olha o barulho desse negócio. Tem condição um negócio desse, não. Vou lá pra perto do escapamento. Ela tá assim, ó. Lito, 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 lito. Se você pisar é galão. É bonito demais, gente. Isso aqui, isso é vida. Ai, que vontade de eu pôr a mão na borboletinha e acelerar. Vou mostrar a injeção dela pra vocês ali dentro. Vou mostrar a injeção dela ali pra vocês, pera aí. Olha lá. Ela tá na mesma injeção, ó, que eu vou usar no tipo. Ó, FT450. Vou aproveitar que eu tava chutando o ano dela, eu vou perguntar o ano. Que ano que ela é? 79? Eu acho que eu falei 78 no vídeo. Eu tentei olhar pela frente. Quase que eu acertei. Ô, parabéns, viu? Obrigado, meu. Que barulheira que tá fazendo aqui hoje, tu? É trem acelerando, é trem chamando corte, é som ligado. Ó, aqui nós temos o MPI do Paulo. Esse carro já apareceu no canal. Ô, para de acelerar aí, ó, os Honda. Esse carro já apareceu no canal. Depois eu vou mostrar os carros aqui. Esse carro aqui é o do Lucas. Cadê o Lucas pra me poder mostrar o motor dele? Porque esse carro aqui eu já fiz o cabeçote desse carro. Será que faz barulho, hein? Cadê? Quem que tá fazendo barulho? Olha o Lada, velho. Tem um Lada lá no fundo. Olha lá. Olha o Lada lá, ó. Ô, Paulo. Cadê o Lucas? O Paulo aqui, ó. É o dono do MPI. Vou mostrar esse MPI aqui pra vocês também. Agora, esse carro aqui, esse carro
carro aqui, turma. Na hora que eu vim subindo a rampa com a caminhonete, cadê a caminhonete? Caminhonete ali, ó. Na hora que eu vim subindo a rampa com a caminhonete, tinha uns 3 carros na minha frente. De longe, eu vi um detalhe. Eu até arrepiei na hora que eu vi. Eu tô aqui em Belo Horizonte, né? Minha cidade não é uma cidade tão comum, mas também não é uma cidade rara, por assim. Não é rara, que eu vou falar assim. Desconhecida totalmente. Muita gente conhece. Mas um Fiat Tipo que foi tirado 0 km numa concessionária que tinha lá na minha cidade, e a concessionária fechou. Na hora que eu vi, o cara me mostrou o manual dele. Eu vou mostrar pra vocês, eu vou virar aqui, eu vou mostrar pra vocês que vocês verem. Bom, esse carro aqui, o proprietário tá restaurando ele. A pintura dele, ele fez ela manual, com aqueles compressorzinho, né? O carro tava bem queimadão, então ele deu uma vida nele, deu uma vistinha nele, melhorou o visual dele, né? Mas ele ainda quer arrumar. Prova é que os bancos, ó, deixa eu ver se eu consigo. Cadê o dono dele, hein? Que eu ia abrir ele, ó. Porque o interior ele já fez, ó. Os bancos dele estão novinho. Carpete, ó, tudo novinho. Agora, na hora que eu vi, mano, na hora que eu vi isso aqui, isso aqui me chamou a atenção. Olha isso aqui. Diza. Vou ligar o flash aqui pra vocês. Diza. Diza Campo Belo, MG. O telefone 35 832 12.000 832. Na verdade é 3832. É tão antigo que era só 3 dígitos isso aqui. Esse carro foi tirado lá na minha cidade. Eu fiquei louco com esse detalhe. Na hora que eu vi essa plaquetinha que eu identifiquei, eu falei, cara, isso é lá da Diza. Me chamou muita atenção. Esse aqui é um MPI também, que ele tá restaurando. Já ele pegou ele da funilaria ontem. Ainda falta os detalhezinhos, pôs pestanas, essas coisas todas, né? Tá ali o dono dele conversando com o Paulo, que também tem um MPI da mesma cor. Esse aí é o verde turmalina, né? Isso, verde turmalina. Olha esse Polara. Olha esse Polara. Nossa, caracas. Nossa, eu gosto muito. Gosto muito de carro, gente. Eu vejo assim carro, eu fico apaixonado. Eu gosto muito de carro. Eu não sou aquele tipo de pessoa que fala mal de determinado carro. Não que eu tô falando do Dodge, foi só um comentário que veio à tona assim do nada. Eu gosto de carro. A pessoa falou assim, você gosta de Gol? Você gosta de Fusca? Você gosta de Opala? Eu falei, gente, eu gosto de carro. Se você me der uma caixinha de papelão com motor dentro, eu monto nela e ando. Esse aqui é um Corcel 1, né? Primeira geração. O carrinho tá bem bacaninho assim, tá bem alinhado. Não sei se vai deixar esse visual hard ou vai restaurar. Porque o interior dele tá muito bonito. Volante de época, estofado, tá vendo? As portas. Tá bem bacana. Tipo aqui hoje, Tempra tá dominando, hein? Cadê a Tempra do Daniel? Olha esse Tempra SW. Turma, esse carro aqui, eu vou fazer uma filmagem especial desse carro aqui, tá? Esse carro aqui, o interior dele foi todo feito. Eu fiz os freios desse carro pro Daniel, a gente trocou os freios dianteiro, freio traseiro, disco, pastilha, a gente deu uma geral violenta nesse carro. E esse carro eu vou trazer exclusivamente um vídeo só dele, tá, turma? Nós temos esse outro Tempra branco, muito bonito, chama bem a atenção. Teto solar. Tem outro Tempra aqui. Tem mais uma galera de lá. Daqui a pouco eu vou passar pro lado de lá e vou mostrar os outros. Olha que Santana. É a época que eu tinha aqui Comfort Line. Mais Opala chegando. A Chevrolet podia parar lá do lado. Do lado meu, né? Tem mais uma pro Caravan. Tipo. Mais tipo. Barulhão bonito do Opala, hein? E ele nem pisou, só fez um blá blá. Então, turma, o evento tá rolando aqui, o pau tá torando, o pau tá quebrando, ainda vou mostrar mais carros pra vocês ainda que eu não mostrei. Passou uma celeirinha Sammy lá pro fundo, eu não consegui mostrar pra vocês. Meio que tá uma bagunça o pessoal lá, Chevrolet aqui, Chevrolet de cá, tem mais outro Chevrolet de lá. Então eu falei assim, eu vou pôr a Paola aqui perto aqui da turminha que nós estamos. Então, pus a Paola aqui. Aí eu também alinhei uns carros aqui, o MPI do Paulo, o IE do Lucas, o outro MPI aqui,
fugiu o nome. SW também, Daniel. Eu vou mostrar detalhadamente aqui mais esses carros, porque esses carros tem um toquezinho em particular, tá? Tem umas particularidades nele. Eu vou mostrar pra vocês agora, beleza? Então, turma, ó, MPI do Paulo. Já tem vídeo aí no canal, a gente trocou válvula termostática, né? A gente fez umas manutençõezinhas nele. O carrinho dispensa comentários, né, turma? Até o forrinho do capô original, né? E eu vou mostrar as particularidades aí. Negocinho legal, mostrei do tipo lá da Disa, né? Ó, esse aqui, ó, Motor Bell. Esse é de época. Esse é concessionária de época. Agora eu vou mostrar o do Lucas. Cadê o dono do Lucas? Ó, Lucas! Ó, Lucas! Ó, Lucas! Ó, Lucas! Ó, Lucas! O Lucas tá escondendo, hein? Você tá doido? Ô, tá limpo, hein? Mas tá bonito, hein? E aí, me fala aí como é que tá esse negócio aí? Pode falar alto, viu? Porque. Pode falar alto, porque aqui tá barulhento. Aí normal, depois que fez o cabeçote aí, o carro tá zero bala, viemos pro encontro aí, ó. Cabeçotinho que a gente pôs a mão, né, velho? Vazamento. Zero vazamento. Ruído. Tá zero, o carro tá zero, cara. Tá ah, zero. Assim que é bom. Aí o selo de controle de qualidade. Ó, amarelo, ó. Oh, tá. Isso aí, cara. Perfeito, né, velho? Muito bem cuidado, muito inteiro. Mostrar o interior dele também. O ruim é que fica contra o sol e dá uma. O carro do Lucas, a gente abre a porta, vê um cheiro de lavanda, um cheiro de. Vê um cheiro de máquina de lavar roupa. Como é que é isso? Como é que é o cheiro? É um cheiro do. Little. Tá ali no câmbio, se você quiser mostrar. Cadê ele? Bom, depois a gente tem que fazer um vídeo contando a história desse carro aí, hein, Gabriel? Tá aqui, ó. Ali, turma, ó, aqui esse sapatinho retrovisor ali, ó. É quando esse aqui o Lucas. Já foi meu, hein? É quando o Lucas. Já usei. Já usou ele. Ah, esse aqui que é o cheirinho, ó. Little Tree aí, ó. Ô, Lucas, eu já te falei, né? A hora que você quiser a gente ir pra um lugar bacana pra poder filmar e contar a história desse carro. Tem até história do MacGyver e tem nele também, né? Tem muita coisa aí pra poder contar desse carro. Tem. Ah, turma, ó. O do MPI do Paulo, ó, roda do Cedice. O IE do Lucas, ó, rodinha original. Esse aqui, igual eu tava falando, foi pintado recentemente. Os bancos de tempra, com encosto, coxa e braço, tá vendo? Painel. O carrinho ainda tá terminando de montar, mas tá muito bem montado. Ó, ferramentinha ali, deve estar mexendo alguma coisa. A Paola lá no fundo lá, ó. Quem que é Paola? Paola Bracho, vilã. É a Silverado. A Grand Blazer Silverado. Turma, agora esse carro aqui, meu Deus do céu. Esse carro aqui, esse exemplar, olha essas rodas, olha a ponteirinha de escape, mas olha, é literalmente sem palavras o interior desse carro. Eu vou chamar o Daniel, que é o proprietário desse Tempra SW, e eu vou mostrar esse carro mais detalhes. Deixa eu chamar o Daniel aí, pera aí. Bom, tá aqui o cofre do Daniel, dispensa qualquer comentário, muito bem organizado, muito bem limpo, realmente não é nem assim fala carro, a gente fala um exemplar. Não, que isso, deixa aberto aí, tá doido? Forração do capô, ó, Lancia. Agora, sinceramente, esse carro aqui, turma, olha só essa forração, olha o interior desse carro. Daniel, me fala desse carro aqui, Daniel, vem cá, você tem que aparecer aqui, você tem que me falar desse carro,
Você tem que me falar desse carro. Você tem que me contar dele. Esse carro aqui, há 6 anos atrás, ele era do meu pai. Meu pai gostava demais desse carro. Só que, infelizmente, por alguns motivos de saúde, ele não pôde acompanhar a restauração. Mas eu fiz a promessa, eu acho que eu tô conseguindo cumprir. Nossa, com certeza, seu carro é referência, Daniel. Se falando em tempo SW, do fundo do coração, eu vou, deixa eu até trocar a câmera aqui, eu vou trocar para selfie. É, do fundo do meu coração mesmo, creio eu que eu tenho propriedade para falar o que eu vou falar, porque além de eu ter o Fiat, ter um tipo que é um irmãozinho bem assim de tempo SW, sim, com certeza. E eu sou uma pessoa que gosta muito de carro, eu tenho certeza que eu tenho propriedade do que eu vou falar. Tratando de Tempra SW, principalmente no Brasil, esse carro aqui do Daniel é um carro, aos meus olhos, referência. Tudo. Não, é um carro referência. Eu até arrepio aqui, eu tô falando, não tô brincando. Eu já vi muito carro, já fui em vários lugares procurar peça pro meu carro. Exatamente. Eu já vi muito carro, já vi muito Tempra SW. Eu nunca vi na minha vida um carro. Tivesse assim, nesse nível, numa forma assim de dizer, do estado de conservação, do estado da restauração que o Daniel fez, não é reforma, é restauração. Restauração. 6 anos. E principalmente, Daniel, no carinho que dá pra ver que você tem com esse carro. Você tem um pedaço da família. Eu tenho certeza que esse carro seu, igual a gente que tá em grupo de WhatsApp, que a gente tem a foto de uns tipos turcos, de uns tipos italianos, eu tenho certeza que alguém lá fora deve ter uma foto desse carro aqui como referência de alguma... A Turquia tem. Aí que você vê, aí que você vê. Eu tenho certeza. Mano, a Turquia tem. Mano. A Turquia tem. Então, eu quero te fazer um convite. Sim, sim. Eu quero fazer... tirar um dia para gravar ela exclusiva. Os detalhes. Ela inteira. Não, mostrar não, tudo que você fez e também você contar a história do carro. Sim, que eu acho que vai ser muito interessante. Com certeza, pra mim vai ser uma honra. E vai ser um, como é que fala? Tipo um guardado para você. Esse vídeo vai ser dedicado a você, seu carro e seu pai. Não, a gente vai fazer isso. Fechou? Fechado. Bom, tá aqui o porta-malas. Porta-malas gigante, gigante, gigante. Eu gosto de brincar, eu sou brincalhão, eu gosto do humor, então eu falo aqui, cabe fácil, fácil, 5, 6 presunto. Ó, Daniel que fez, tá? Essa forração do porta-malas, detalhe ali, pretinho. Ele tentou manter o padrão e ele que fez, tá? Bagageirinho aqui, a loninha em cima. Cor original de época, tá, ó. Cadê? Rosso Bright, da PPG. Interior desse carro, meu Deus do céu. Esse carro é sensacional. Deixa eu pôr essa coisinha pra cá. O problema é que a gente tá contra o sol. O sol lá na frente, lá, tá vendo? Então a gente vai ter um pouquinho de dificuldade pra mostrar esses detalhes pra vocês. Mas eu espero de coração que vocês gostam. Eu tô filmando esse carro mais com essa exclusividadezinha aqui, porque realmente isso aqui tá um carro, um nível nosso, e eu vou fazer um vídeo dedicado a ela, tá? Aqui na frente, vamos entrar aqui! Daniel me deu a chave dela, eu vou levar ela embora lá pra minha casa. Esse carro é novo demais, turma. Novo demais. Eu não vou mostrar muito não, porque eu vou fazer um vídeo exclusivo dela, mas, olha aqui o detalhe aqui da manopla. Olha o grau de acabamento desse carro. Pisando a embreagem aqui. Primeirinha, ponto morto. Olha o painel. Olha esse painel. Ar digital. A gente colocou um painel de tipo original, né? Porque muita gente coloca o painel de Tempra SW no tipo. Eu ganhei do Pablo lá da Alemanha, inscrito do canal, o painel digital do tipo. E eu já coloquei no carro. É mais ou menos isso aqui, não foge muito não. Só que não tem o ar digital. Cara, sinceramente, à noite, olha isso aqui à noite. Você imagina se é à noite, ó. Você imagina se você tá no semáforo, para um carro desse do nada do seu lado, você olha pro lado e você vê isso aqui.
Extraordinário isso aqui, cara. Extraordinário. Extraordinário. E com todas as funções operante, funcionando absolutamente tudo, tá? Ó, funciona tudo, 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 tudo. Carro impecável, tá? Ó, desembaçador. Carro impecável mesmo. O ar também funcionando. Mas, ó, chega, não vou mostrar ela mais não, que eu vou fazer um vídeo dedicado pra ela. Fechou? Que aconteceu, tá? Eu tô aqui em casa aqui, tô montando o... dando um segmento aqui no motor do Maverick, meu pai, que eu tô fazendo aqui, ó, o Maverick tá aqui, ó. O bichão tá aí. O tipo tá aqui na Batcaverna, né, ou na Fiat Caverna. Mas o meu telefone começou a acabar a bateria, turma. E na hora que eu subi, eu fiz um story pro Instagram e tirei 3 fotinhas. É, na hora que eu fui pegar o bracelete lá, a pulseirinha, e eu subi porque tinha uma galera me esperando, tinha um pessoal lá que tava me esperando lá, o, de grupo, que tinha combinado e tudo e tal. Aí eu falei assim, na hora que eu estiver indo embora, eu vou gravar essa Ferrari, uma 360 Spider 2002, é uma Spider dos anos 2000, tá? Tenho quase certeza que é 2000, o ano 2000. E eu falei assim, na hora que eu estiver descendo aqui de novo, pra poder validar a ticket, eu gravo ela, né? Eu vou gravar ela detalhadinha. Adivinha quem que ficou sem bateria? Aí me emprestaram um powerbank lá, eu dei uma carguinha no telefone. Aí eu peguei e falei assim, vou finalizar o vídeo aqui em cima, porque... porque senão vai ficar sem pé, sem cabeça, mas eu não consegui gravar a Ferrari pra vocês. Mas numa próxima, quem sabe, às vezes dá pra gravar a Ferrari. É, eu acho que lá é aberta a visitação. Eu vou ver se eu consigo um dia ir lá pra poder gravar só ela. Encerra, ó. Nós vamos embora. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu acho que foi legal, foi um evento muito legal. Eu curti pra caramba. Vamos pegar a Paola e vamos embora para casa, né, Paola Bracho? Me leve em sã e segurança. Então, turma, é isso aí. Se inscreva no canal, dê um like, deixa um comentário aí pra gente. Um grande abraço, fiquem todos com Deus e até a próxima.